Já. Peguei, então filma você. Não pode filmar, não, mas. E quem vai dançar você, Fabrício? Mais rápido, que se dá. Quem vai dançar você? É com a mais. É com a mesmo. Vou entrar mais. Tem mais 10, irmão. Tu vai ver, né? Já não colou. Vamos andar. Vou entrar boi no vídeo. Ui, não tô com o calor fora. Já? Esse barulho tá claro. Yo. Azari. Chapita também não entra mais. Quase de minuto. Olha, estou vendo.